Mais uma noite com a Toro News. Hoje temos um man-a-man com a cavaleira Sónia Matias. Já cá temos a Sónia. Olá, João. Estava difícil. Olá, Sónia. Boa noite. Boa Está noite, tudo bem? olá. Estás-me a ver bem? Aparentemente, até agora está tudo ok. Ok, perfeito. Sónia, boa noite. Bem-vinda à Toro News. Eu vou desde já dizer que te vou tratar por tu, porque nós, felizmente, já somos amigos há muitos anos, fomos colegas de faculdade. E então vou tomar a liberdade, dentro da nossa amizade, de tratar por tu durante esta entrevista. Sónia, antes de mais, estamos aqui num período muito complicado. Conta-nos o que é feito da Sónia Matias. Foste mãe há pouco tempo. Como é que tens passado este período da pandemia? Olha, João, no período da pandemia, como toda a gente, nós estávamos a contar, não é? Tivemos de nos adaptar a toda esta situação. Eu, felizmente, posso dizer que fui uma privilegiada no meio disto tudo, pelo facto de ter sido mãe. Já tinha pensado, não tinha propriamente escolhido a data precisa. Começámos a treinar e, felizmente, a pandemia resultou numa bembé lindíssima, numa Bárbara, talvez ou não futura toureira. Mas sem dúvida, dos momentos mais felizes da minha vida, estou radiante. Não tenho palavras para descrever o que sinto ao ser mãe. Diz-me uma coisa, em termos de impacto da pandemia em relação ao toureio, acabaste se calhar por não sentir em pleno, porque também não estarias, com a gravidez não estarias para fazer uma temporada em cheio. Diz-nos de que maneira é que isso tem afetado em termos de cavalos, de manutenção da estrutura, e qual é a visão que tu tens agora para, vá, digamos, a partir do desconfinamento, quais são as tuas perspectivas para este ano? É assim, João, infelizmente acabamos todos por sentir, de uma maneira ou de outra, que não só torei, como também tenho a par alguns negócios para o estrangeiro. Não estou a ouvir bem agora, Sónia. Não sei se. Oi, errei. Mas, e relativamente ao resto, senti na pele, senti-me, sou toureira e mesmo não estando a torear pelo facto de ser mãe, estar grávida. Senti, por assim dizer, até um certo abandono no início, a nível da cultura, por sermos discriminados por completo. Senti essa mesma tristeza relativamente ao ano presente. Esperançosa que as coisas melhorem, mas realista acima de tudo. Sou extremamente realista. Temos de ser cautelistas e, acima de tudo, temos que estar em segurança. Mas espero que haja corridas. Eu, pelo menos, estou-me a preparar para iniciar a minha temporada. Estou super feliz por poder voltar. Diz-me uma coisa, é que para os nossos ouvintes que não conhecem tão bem, tu começaste, portanto, tu eras uma menina de Lisboa, sem ligações grandes ao meio taurino, para além da afeição dos teus pais. Como é que foi o teu início e essa decisão, vá, um sonho de menina que acabou por se tornar numa meta de vida? Como tu disseste bem, uma menina de Lisboa. Os pais eram aficionados assíduos do campo pequeno, mas nada daqueles fanáticos que iam a todas as corridas que pudessem. O campo pequeno, sim, à quinta-feira era tradicional. Já cá estou outra vez. De vez em quando acho que desapareço. Telemóvel não me está a ajudar. E como estava a dizer, tinha o gosto veio dos meus pais. Mas nunca acreditaram que realmente eu pudesse envergar por esta profissão. Eu, com 10 anos de idade, disse: pai, quer ser toureira? O meu pai: ok, isto vai-lhe passar, não é? Quer ser toureira, amanhã deve querer ser cantora, bailarina. E acreditaram que não passaria de um sonho de menina. A realidade é que não, João. O campo pequeno fez-me apaixonar pela Festa Brava, por tudo, por tudo. Pelo companheirismo acima de tudo e o respeito que eu senti que havia entre todos os intervenientes das corridas, pelo traje, pela música, claro, o touro, o cavalo, tudo me fascinou e sem dúvida foi o que me fez acreditar, lutar e convencer com birras, porque houve bastantes birras à mistura de menina, para começar a ter os meus primeiros cavalos, as minhas primeiras coisas para poder iniciar esta atividade. Não foi fácil, mas acabaram por acreditar em mim. Já te perdi um bocadinho outra vez. Não sei se os nossos ouvintes estão a ouvir. Ok? Estás-me a ouvir? Eu estou. Isto de vez em quando vai abaixo, eu peço imensa desculpa, não, o telemóvel não está amiguinho.
Ia-te dizer, pronto, prolongaste esse sonho e acabas por te tornar, apesar de já ter havido mais cavaleiros na história, acabas por te tornar na nossa primeira cavaleira da alternativa. Desde então, têm sido 20 anos de uma carreira, pá, preenchida de corridas, de triunfos, sempre no, nos lugares cimeiros do escalafão. Conta-nos um bocadinho este percurso, se encontraste ao início um bocadinho de machismo, de apreensão, como é que deste a volta a isso e como é que tem sido o percurso até aos dias de hoje? É assim, João, de início não vou dizer esse dito machismo. Existi bastante. Eu recordo-me de anos situações de dizer: ah, vai torear uma miúda. Ah, então eu não tenho interesse nisso. É de colegas meus que, por sua vez, com o passar do tempo, acabaram por perceber que eu tinha o mesmo direito de poder envergar por esta profissão. Acima de tudo, é uma profissão que é uma, que digo eu muitas vezes, é uma força interior. Claro que precisamos de força exterior. Mas, acima de tudo, muita força interior e muito querer. No decorrer dos tempos, felizmente, as oportunidades foram surgindo, porque o público gostava de me ver, começou a, como por assim dizer, a exigir que a menina tivesse desejos, e aos bocadinhos fui conseguindo o meu lugar na tauromaquia. Foi tudo muito envolvente. Como tu sabes, a tauromaquia é fascinante por isso, por ser diferente. Porque cada dia vamos em busca do triunfo, mas por vezes trazemos o fracasso para casa. Trocamos o sorriso por lágrimas, ou trocamos as lágrimas pelo sorriso. É um misto de emoção e de intensividade que só mesmo quem pisa a arena, seja bandralheiro, seja forcado, seja toureiro, é que pode tentar explicar o sentimento que vai dentro. E tirei a prova de praticante, 97, porquê? Esta prova de praticante, tirei até mais depressa do que propriamente contava, porque começou a surgir a oportunidade de torear dois touros. E para que isso acontecesse, eu teria que tirar a alternativa. Então, no ano 2000, na corrida da Rádio Renascença, na Praça Magnífica de Santarém, com um cartel fantástico, cheio de público, de flores azuis, que eu queria muito flores azuis, adoro azul. Então, veio uma casaca azul de veludo, que morri de calor. Posso dizer, cheia de calor, Santarém, por norma, na Feira da Agricultura, o tempo já está bastante agradável, estava uma tarde muito calorosa, mas não foi a casaca de veludo, mesmo cheia de calor, que me inibiu de poder demonstrar o quanto eu merecia ser cavaleira da alternativa e que, por si, acabei por ser a primeira. Não fosse algo premeditado, mas surgiu o convite do São Manuel Gonçalves na altura, que aceitei com muito entusiasmo e tornei-me cavaleira profissional. E até hoje, olha, tanta coisa vivida. É verdade. Diz-me uma coisa, desde o início acabaram por andar sempre muito par a par e eu sou apologista, acho que as melhores fases do toureio são sempre as que têm rivalidades e que a rivalidade fomenta muita festa. E acabou por se criar entre ti e Ana Batista, uma rivalidade e explico aos ouvintes até que ponto é que essa rivalidade era dentro da praça, saía para fora, qual era a vossa relação e se realmente sentiste que foi benéfico para as duas. Ver um bocadinho essa disputa, duas mulheres, né, coincidirem no tempo e levarem a fasquia do toureiro. Sem dúvida, acaba por ser muito mais gratificante quando há luta, não é? Porque sozinha no poleiro também não teria piada nenhuma. Ana Batista é uma grande cavaleira, tenho todo o respeito por si, como senhora, como cavaleira. Não posso dizer que seremos as melhores amigas, como é óbvio, temos vidas um bocado distantes, talvez até personalidades opostas. Mas, sem dúvida, uma senhora de todo o mérito, a quem aproveito para desejar uma ótima temporada. E diz-me uma coisa, ao longo dos anos, quais foram os toureiros com quem mais gostaste de torear e aqueles que te causaram, se calhar, mais ansiedade, mais medo? Posso até exemplificar, acho que foi a corrida que foi. Eu não me esqueço de torear no Montijo com o Pablo e com o João Moura, que é o meu padrinho da alternativa, e dizer: João António, eu estou tão nervosa. E ele disse-me assim: não te preocupes que eu também. E eu fiquei um bocadinho mais tranquila. Sem dúvida, eu senti um peso imenso nessa noite. Imagina, praça cheia, Pablo, João Moura, cá fora a desenrolar os cavalos, o meu coração quase que me saía pela boca. Foi realmente difícil, mas ao mesmo tempo as coisas correram muito bem e eu recordo-me surpreendi porque apareci com um cavalo novo de fazer câmbios que não era por norma utilizar e recordo-me como se fosse hoje e sinto aquela emoção toda na própria pele de meter três grandes bandarilhas e ver a Praça do Montijo toda em pé.
mas passei mal, estava extremamente nervosa de ver dois leões e tentar estar um bocadinho ao nível deles, mas felizmente as coisas também tiveram a meu favor. Tu, sem nunca perderes a tua parte muito feminina, acabavas dentro de praça por ser uma guerreira, cheia de raça, arriscada. Se tivesse de definir o teu estilo de toureiro numa palavra, qual seria a palavra que usavas? Só numa é difícil, poça, só uma palavra, irreverente, acho que sim. Sou... Eu quase como muitos toureiros, comecei por frequentar a Torrinha, tive o privilégio de estar nessa magnífica casa, ainda com o mestre David Rebertelles, com o António, com o João, e poderia até ter envergado um pouco pelo estilo um pouco mais clássico, mas a realidade é que não, sempre. O toureiro para mim fez sempre sentido o que sinto. Cá para fora, realmente o que sinto. E sem dúvida é um toureiro de alegria. Sinto-me alegre a torear e de transmitir essa mesma alegria ao público. Agora, mudando aqui um bocadinho do assunto, tu, apesar de na altura já teres a alternativa, e não teres dúvida nenhuma que querias ser cavaleira profissional para o resto da tua vida, acabas por continuar os estudos e tiras uma licenciatura em gestão ambiental. Tu não quiseste altura. Sempre olhaste para isso como vá uma ferramenta, uma alternativa, ou sempre achaste que fazia sentido continuar os estudos e que eras capaz de conciliar as duas coisas? Eu sempre achei que faria sentido, continuar os estudos e conciliar as duas coisas. E como é óbvio, também é uma alternativa, se houvesse necessidade de envergar por outra atividade, teria mais-valia de ter a licenciatura. Mas também posso afirmar que me arrependo de não ter antes tirado veterinário, porque sem dúvida era o curso que eu devia ter exercido. Não só, olha, dava-me bastante jeito neste momento, mas também porque tenho uma grande paixão pelos animais e acho que teria vocação para ser veterinário. Tu, na tua equipa, conseguiste sempre juntar a família. Tiveste o teu pai anos e anos como apoderado, a tua irmã como moço de espadas e braço direito, e mais recentemente, quer dizer, acabas por te apaixonar pelo um elemento da tua equipa e tem uma filha juntos. Não é inédito, já tinha acontecido com a Cristina Sanches, por exemplo, e com o Zé Alexander. Conta-nos um bocadinho qual é esse espírito de equipa de família e como é que acabou por nascer essa paixão com o Eu quase que, da primeira, o pai já tinha paixão pelos touros, como falei, inicialmente aficionado do campo pequeno, nada de fanático. Na altura, neste momento já não estão comigo, claro que a vida segue, os meus irmãos já estão grandes e cada qual seguiu os seus objetivos, mas consegui quase que arrastar a família toda, por assim dizer. Mesmo quem não era aficionado começou a ser aficionado e quem só ia regularmente às corridas começou a ir a todas as corridas. Particularmente as corridas onde eu toreava e que felizmente tive o privilégio de torear de norte a sul do país e sempre com o apoio da família, que foi bastante importante para eu poder pouco a pouco ir avançando e chegar onde cheguei hoje. Depois, a parte dos namorados e dos maridos, eu na época estava a dizer que era malandreca, contratei o bandeira e fiquei com o marido. Isto é fantástico. Não tenho o privilégio de. Não só ter um grande profissional, um grande bandalheiro, que neste momento não sei, por acaso ele disse-me assim, eu acho que era capaz de ainda fazer umas corridinhas. Talvez ainda lhe consiga incutir um pouco mais o gosto. Mas encontrei uma pessoa do lado, um grande companheiro, um grande profissional, não só suporte a nível profissional, que é bastante importante frisar, como também a pessoa ideal para poder realizar de ser mãe, e posso dizer que estou bastante feliz com a mulher neste momento. E na parte da cultura taurina também não há dúvida, o Juca é filho e irmão de duas referências também, portanto acho que no aspecto taurino também estás muito bem Sem encaminhada. dúvida. Toreaste em Portugal, em Espanha, no Equador, na Venezuela, nos Estados Unidos, e eu sei que tinhas o sonho de atuar no México, ainda está por cumprir, é uma meta a atingir. Claro que sim. Esse é um grande sonho que eu tenho. Eu não sei porquê, se tu me vais dizer por isto ou por aquilo, desde miúda, o México, o fascínio, talvez pela cultura que têm. Sempre idealizei que gostava de torear no México e espero realizar esse sonho. As coisas já se estão a falar. Infelizmente, a questão da pandemia
que teremos que ter em consideração. Claro que não gostava de ir ao México por si só e passar uma tarde daquelas tristes, pessoas com máscara, sem haver aquele entusiasmo, aquela ligação. Prefiro realmente poder ir ao México quando tudo estiver dentro da normalidade, mas estou a trabalhar para esse sonho. Era para ter ido em 2019, mas no ano 2019, não sei se tomaste conhecimento, estive na Alemanha a fazer espetáculos, e então acabei por deixar de ir ao... Fala-nos um bocadinho sobre essa fase. O que é que foste fazer para a Alemanha? Do que é que consistiu os espetáculos? Qual foi a experiência que trouxeste? Olha, foi uma experiência muito gira. Foi bastante difícil também, porque fomos montar cavalos completamente diferentes dos lusitanos, aqueles cavalos pretos lindíssimos, os frisões, que não são fáceis. E poder ter participado, se não o maior espetáculo equestre a nível mundial. Imagina um musical com cavalos, uma coisa magnífica, lindíssima. Foi uma experiência única. Conheci artistas fantásticos. Não foi fácil, como disse, estava bastante frio, a dificuldade dos cavalos, mas foi mais uma experiência única e, acima de tudo, a maior valia dessa experiência, fantásticas, de todas as nacionalidades, e aprendi bastante. Eu aprendi bastante não só para a vida pessoal, como também certas coisas que trouxe como regra para os cavalos, porque os alemães também são extremamente rigorosos, e houve muitas das coisas que aprendi e que tirei proveito, e os meus cavalos também estão a tirar proveito dessa experiência e dessa nova aprendizagem. Olha, aproveito, pego para aí, fala-me um bocadinho da tua quadra atual e dos cavalos estrelas que tens e dos que já tiveste. Fala-me dos cavalos que mais te marcaram ao longo da tua carreira. Bem, o que mais me marcou de todos, já lá vão uns anos, mas de início, foi o Bombita, um cavalo de olhos azuis, mandava uns saltos loucos completamente. Era um cavalo, Isabel, muito bonito, e esse foi o cavalo que me marcou, sem dúvida, mais a minha carreira e que deu a impulsão toda para surgirem os contratos iniciais, porque é verdade, eu recordo-me de ir aos Açores, e no contrato ia Sónia Matias e Bombita. Sónia Matias e Bombita. E então, esse cavalo é, sem dúvida, um cavalo que me marcou bastante. Depois, tantos passaram pela minha carreira, mas vou falar do Sultão, que é outro cavalo fantástico, que já está reformado, com pena minha, não é? Devia dar para fazer clones, mas não dá. E esse também foi um cavalo que me marcou bastante. E, por último, o Árabe, o Atrevido, que é um cavalo exuberante, cabelo ao léu, que me deixa não só divertir, como rematar por norma as minhas sortes com um violino que acaba por ser muito agrado do público. Mas tantos cavalos, eu agora, se estivesse aqui a dizer os cavalos, como me recordo de todos eles, estaríamos aqui a noite toda a falar um a um, porque me recordo de todos os pormenores, das dificuldades, das coisas boas, mas foram muitos companheiros de profissão que irei recordar toda a vida. E da quadra atual, o que é que tens para nos contar? Da quadra atual, olha, eu vou contar dos mais antigos todos, só vou contar com um forte, que tem o ferro do Luís Rochinol. Era o cavalo, aquele cavalo que já está branco, já não é russo, que normalmente utilizo para os setores mais parados. Depois vou utilizar o Ernesto, que é um cavalo que já utilizei na época de 2019. É um cavalo multifacetado, tanto dá para bandarilhas como de saída. Depois o Eusébio, que é outro cavalo multifacetado, tem esse privilégio de dois cavalos que tanto podem ser utilizados tanto de bandarilha como de saída, o que acaba por ser uma mais-valia numa quadra. E espero estrear pelo menos dois cavalos novos. Tenho uma grande ilusão, num que é o Histórico, que é um cavalo que vou utilizar de saída, um lusitano puro, russo, um cavalo muito bonito, muito exuberante. E por fim, o Limão, que é outro cavalo também russo. Este ano vai haver muitos russos, que é outro cavalo russo, que vou utilizar não só de bandarilhas como para o último tércio, e talvez mais para o fim da época. Aí é, sem dúvida, a cereja no topo do bolo, que espero ainda poder ser este ano um filho do Atrevido, que é o Milagre, que é fantástico, que é um árabe lindíssimo, que já está nas vacas. Posso dizer que é o cavalo que está mais atrasado, mas estamos a levá-lo com calma, e tentar que as coisas sejam bem feitas para poder ver a ser mais um cavalo com o qual eu possa contar e ter bastantes êxitos. E esta é a quadra, não será uma quadra muito extensa, tenho mais poldres em casa, mas achei que não havia necessidade de
de ter tantos cavalos, mas sim uma quadra mais compacta e que à partida pudesse contar com todos durante todos os dias. E é assim, é a minha quadra para este ano, João. Oxalá que todos os cavalos tenham sorte, que nada aconteça e, acima de tudo, que o público goste de os ver em praça. Sim, infelizmente vislumbra-se uma temporada também com menos corridas, portanto vale mais apostar na qualidade, aquelas poucas que fiquem na memória do que não vais voltar. Tu tiveste temporadas, chegaste a fazer 50 corridas, não foi? É verdade, e se tivesse tempo fazia mais de 5 corridas. Posso dizer que foram anos fantásticos, adoráveis, não quero me dar a voltar a esses tempos. Mas não será este ano, quem sabe, para o ano ou para o outro, as coisas voltem a sorrir e que volte a haver mais corridas, acima de tudo nas desmontáveis. E foram anos muito bons, anos de 50 corridas, era muito giro, muitas horas na estrada, conhecer muita gente, muitas alegrias, sem dúvida. É de recordar esses bons momentos e espero voltar a vivê-los. Neste momento temos pelo menos mais três cavaleiras que estão na calha para tirar a alternativa, a Mara Pimenta, a Soraya Costa e a Cláudia Almeida. Tu, quando olhas para elas, sentes de certo modo que foste a precursora que lhes abriu as portas para virem tirar a alternativa? Acabo por achar que sim, como é óbvio. A Cláudia Almeida já não vai. Está de bebé também. Não sabes as notícias. A Cláudia. Não, poucas. Eu, nas notícias cor-de-rosa, estou sempre pouco atualizado. Então só irá haver duas alternativas. Desejo todo o mundo para a Cláudia, que esteja muito feliz, de certeza que vai viver um momento único da sua vida também de ser mãe. E as duas outras toureiras que falaste, oxalá que tenham uma alternativa tão, tão boa quanto a minha. E acredito que sim, que acabei por ter um bocadinho de culpa por estas meninas, porque eu tenho que dizer que são meninas jovens, com tanta vida pela frente. Acabei por fazê-las talvez acreditar que era possível, porque quando há uma primeira mulher que consegue realizar algo numa determinada área, neste caso na tauromaquia, acaba por ser mais fácil as outras acreditarem que é possível e lutarem pelos seus sonhos. Por isso também sinto-me um bocadinho orgulhosa por isso. Principalmente eu acho que a Mara e a Soraya pode-se viver aqui uma nova rivalidade da loira e da morena, como vivemos nos tempos teus, áureos teus e da Ana. É verdade, porque a Ana agora já estava loira. Agora já estava o cabelo mais claro da Ana, por isso já não era entre a loira e a Ana. Não, mas sem dúvida. Acho que são duas completamente diferentes. Lá está, estilos completamente mesmo a nível de imagem, completamente distintas. Duas miúdas muito bonitas, com muita alegria e que têm, sem dúvida, uma carreira bastante promissora. E espero que este ano consigam tirar a alternativa como elas assim sonharam. Tu, quando eras mais nova, quem eram aqueles ídolos que te levavam a sonhar? Toureiros? Claro, não é? Sim. Não ouvia dizer cantores. Também podes falar dos teus ídolos cantores, também não levamos a mal. É assim, eu tenho respeito por muitos toureiros, mas vou falar no João Moura, que acabou por ser o meu padrinho da alternativa. Eu era fã número 1. O António Teles, sem dúvida, um senhor da tauromaquia, e tantos outros colegas por quem mantenho bastante respeito, mas acima de tudo o João António, João Moura. Era um dos toureiros que eu gostava e continuo a admirar e que tive o privilégio, como já disse, de ser o meu padrinho da alternativa. É um toureiro único. O António, entre outros, João, tantos toureiros que me deram tanto ânimo para continuar e acima de tudo, tenho por eles uma grande admiração e um grande carinho. Qual é a sensação de menino os veres no campo pequeno e de repente fazeres as cortesias ao lado deles? Nem queria acreditar. É porque é giro que eu sempre fui muito pedir autógrafos, mas não pedia eu, pedia à minha mãe, coitadinha, mãe, pede tu que eu tenho vergonha. Então é giro, tenho autógrafos de todos esses toureiros, com quem tive já o privilégio de torear bastantes vezes, e é emocionante passar tantos anos, tu dizes, ai, eu consegui torear ao lado deles, é impressionante. Como é que é possível? É possível porque acreditei, não é? Porque acreditei, porque massacrei a família, porque arrastei toda a família atrás de mim. E acima de tudo, uma das coisas mais importantes é pela equipa fantástica, que sempre tive ao meu lado. Independentemente, neste momento não é família, mas tenho outra equipa fantástica, o Ricardo, que já falaste, já é meu bandalheiro há 14 ou 15 anos, foi lá o tempo que eu o aturo. O Miguel Mortinho, que é o outro miúdo fantástico.
o Eduardo Tejo, que quem vai estar com os cavalos, e tenho um novo apoderado este ano, uma nova ilusão, o Sr. Rafael, que é um senhor bastante aficionado, bastante querido para todas as pessoas, que quis envergar neste projeto, acima de tudo com amizade, respeito, e é bom saber que com 21 anos de alternativa, porque é 21 que já vou fazer os 20 já no espaço, ter um apoderado novo que acredita em mim. E como frisei, tenho uma equipa bastante coesa e não podemos esquecer o Juca, que acaba por me ajudar em todos os pontos fulcrais. Tenho uma equipa bastante coesa e bastante amiga, que é o importante para poder continuar e para poder ter força para ir em busca do triunfo. Está cheia de vontade que a temporada comece, já percebi, está cheia de vontade de torear. Como é que vai ser com a bebé? Ai, não me digas nada. Olha, a coisa de ir ao México é a minha única preocupação, porque já se começou a falar até de ir este ano. Eu dizia assim: ó, Juca, é que isto agora é diferente. Tem que ficar dividida. É impressionante. Mas como falámos, infelizmente não vai ser um ano de 50 corridas, não é? As corridas não serão assim tantas. A bebé ficará em casa, alguém a tomar conta dela, ou fica com a avó. Vou morrer de saudades, tenho a certeza absoluta. Mas as coisas vão ser bem geridas, acima de tudo, a bebé estará em primeiro lugar. Ponto. É uma opção que eu tive na minha vida. Durante toda a vida vivi 100% para a minha profissão, não. Vivo sem dúvida apaixonada pela minha profissão, mas tenho uma paixão maior. Tenho a minha filha. É, eu nunca pensei encontrar algo na minha vida tão magnífico que conseguisse superar, ou seja, a paixão que eu sinto pela tauromaquia. A bebê vai já começou a ver os treinos, já estou a levá-la aos treinos. É para ver se é uma futura aficionada. Estou contigo nesse aspecto, compreendo perfeitamente e digo-te que o coraçãozinho lá dentro vai estar muito mais apertado. Eu acredito. Há quem me diga assim: tu não achas que vais ter medo? Eu disse: olha, nas voltas que treinei, eu não senti diferença nenhuma. Eu espero que não, mas é diferente, sem dúvida. Quando tu deixas de pôr a ti em primeiro lugar, e passas a pôr aquela coisinha pequenina que depende de ti, e deixas de ser tu eu, já não há mais o eu, tudo mudou na tua vida. E eu percebi isso quando comecei a ver coisas minhas, a dizer: isto é para a minha filha, vou guardar para a minha filha. Minha filha já brinco, já tem tudo e mais alguma coisa, já deixou de ser passar a ser da minha filha. E ela está em primeiro lugar, daí mostra qual é a dimensão do amor de pai, de mãe, que não há palavras. E se um dia ela te disser que quer ser toureira? Estou feito ao bife. Isto é um misto. Eu, ao mesmo tempo que eu queria, não queria, percebes? Talvez percebas. Queria, porque sem dúvida era bonito, e a realidade é que a quadra que tenho, eu e o Juca falamos muitas vezes: olha, este vai dar para a Bárbara, este vai dar para a Bárbara, este vai dar para a Bárbara. Então acabamos por estar involuntariamente a acreditar que a Bárbara vai querer ser toureira. Por outro lado, o medo de mãe, neste momento sim, percebo porque é que a minha mãe passava tanto mal quando me via dentro da praça. O medo que lhe aconteça alguma coisa é esse medo que vai talvez não nunca influenciar para esta profissão, mas acima de tudo, olha, João, o que é que eu irei fazer é apoiar, se ela assim o decidir, não é? Eu, ao longo da história, temos assistido ao estigma. A maior parte dos toureiros dizem: pá, não, que seja uma menina, que é para não me dar as preocupações. Tu és a prova viva que, mesmo sendo menina, ela pode querer ir lá para dentro e arriscar tudo. Ah, sem dúvida, pois é, sem dúvida. Sónia, agora fala-nos um bocadinho das corridas que mais te marcaram, pela positiva, pela negativa. Aquela corrida que nunca vais esquecer de triunfo e a que mais te marcou pelo lado negativo, que eu calculo que seja qual foi, relacionada se calhar com o cavalo, mas fala-nos tudo. É assim, muitas corridas marcaram-me, mas vou falar na que já falei, a da alternativa. Acho que foi, sem dúvida, uma das corridas mais marcantes da minha vida. Não posso dizer que foi tudo 100% perfeito, mas ressoa na perfeição do que eu idealizei. Então posso dizer que, a nível positivo, foi a corrida que me recordo mais. Negativo, de certeza que é a corrida que tu estás-te a recordar, que tive a fatalidade de morrer um cavalo na praça, e sem dúvida não há palavras para descrever a tristeza.
Não a lesão que tive, foi uma lesão grande, mas a tristeza. Pois, porque tu também ficaste maltratada. Um bocadinho. Um mês e meio, o pai não conseguia-me praticamente mexer. Fiquei com o cavalo em cima de mim, não foi fácil. A nível muscular tive lesões bastante graves, mas não se compara ao que senti. João, eu recordo-me. Eu senti algo estranho no cavalo. Eu preparava-me para meter uma bandarilha, estava tudo normal, as coisas a correr na normalidade, e senti como se o cavalo estivesse a meter de pé. Eu assim, mas o cavalo, o que é que se passa? Não está bem? E caiu redondo no chão. E recordo-me de todos os últimos segundos de respiração do cavalo, que o que eu nunca pensei presenciar e sentir, a verdade é que senti na pele a tristeza de estar, infelizmente, ao pé de um amigo, não poder-lo ajudar, ou o cavalo acabou por falecer em praça. Eu recordo-me, entrei para a ambulância, completamente partida, e toda a gente, Sónia, calma, tu vais já para o hospital. E não, eu não estou a chorar porque está magoada. Vocês dizem-me, o meu cavalo está bem. Está bem, eu sim, mas estou-me a mentir, não estão? E tive logo a percepção do que estava a acontecer, e é sem dúvida o momento mais negativo e marcante da minha carreira. Diz-me outra coisa, ao longo da tua carreira, qual era o tipo de touro que tu te sentias mais a gosto a torear? Ah, eu gosto de touros que transmitam. Os touros para mim têm que transmitir, touros que se arranquem. Como é que eu ia dizer? Para mim, os touros, desculpa a expressão, nheque-nheque, não me dá pica. Por assim dizer, eu até, não é bem a expressão, mas quase que tenho que sentir um bocadinho do perigo iminente. Tem que se mover, sem dúvida. Um touro para mim parado, João, não resulta, fica tudo muito light. E um touro que envista, um touro bravo, é sem dúvida o touro que me permite fazer as lides que eu gosto e o tipo de toureio que sinto. É esse o touro. Agora vou-te falar aqui noutro aspecto. Paulo, falo por experiência nossa também. A tauromaquia sempre esteve muito ligada a festivais de beneficência, a ajuda aos outros. Tu sempre te fartaste torear festivais. Lembro-me de um que organizámos quando fizemos parte da Associação de Estantes. Fizemos um festival em Paço de Arcos, nunca mais houve nenhum, mesmo na areia da praia, com a praça montada. As dois. Conseguimos juntar seis ganaderias, seis cavaleiros forcados. Epá, e foi um sucesso. E ao longo da tua vida tens participado em muitos festivais. Não te magoa às vezes um bocadinho a visão que a sociedade tem da tauromaquia, sabendo do esforço que fazes e que estamos sempre prontos para a entreajuda, para ajudar Santa Casas, para ajudar toda a gente? Sentes-te um bocadinho injustiçada pela sociedade ou não? Sem dúvida, magoada. Como tu disseste, magoada. Não, não vou dizer revoltada, mas acima de tudo magoada. Não só eu, como todos nós, estamos sempre abertos para estarmos presentes, seja em festivais, o que seja, de beneficência, para instituições, ou bombeiros, tantas outras coisas, e sem dúvida acabo por me sentir magoada cada vez que se ouve coisas estúpidas relativamente à nossa área e não veem a outra parte humana. Nós somos humanos, eu digo por mim, muitas das vezes quando me veem eu recordo-me de torear a terrinhas e as pessoas dizerem, ah, ela é uma menina tão pequenina, tão magrinha, nananã, e não aquela postura máscula de uma mulher grande, forte, que chegasse tipo homem. E a realidade é que nós temos um coração grande, nós todos temos um coração grande e estamos sempre dispostos a ajudar. E fico magoada, como tu também ficarás magoada de leres e ouvires tanta coisa triste que dizem a nosso favor. Mas o que importa é que digam o que disserem, eu cá estarei sempre que me seja possível para poder atuar ou estar presente num evento que seja que possa ser benéfico e ajudar uma instituição ou quem necessita a minha ajuda. Sempre que eu puder, farei. E aquele festival foi muito giro. Fiquei com uma amizade na altura com a senhora. Não sei se recordas, era o menino da língua azul. Não, o menino azul, ele tinha um problema sanguíneo, o oxigênio não circulava Era mesmo. no corpo. Ah. E então. E lembro-me perfeitamente, epá, o que ele se divertiu nessa noite, andava com o teu tricórnio no jantar. Sem dúvida. Epá, estava em êxtase, eu lembro, foi das coisas que me marcaram. Conseguimos levar a águia do Benfica no intervalo, ele tinha o sonho de conhecer a águia do Benfica. Epá, foi espetacular, foi daquelas coisas que me marcaram mesmo. Sem dúvida, e tirando esse, muitos outros irão surgir e iremos estar presentes para continuar, como sempre, a apoiar e a tentar angariar o máximo de ajuda possível para quem precisa de nós. E diz-me uma coisa, como é que vês estas últimas investidas, cada vez mais o cerco está a apertar, o governo tem andado em cedências com o PAN e com os movimentos anti-taurina, anti-caça, anti-mundo rural,
Como é que tu encaras o futuro e a nossa perspectiva? Se achas que devemos continuar no politicamente correto ou está na altura de apertarmos o cinto e irmos direto a ele? Epá, eu às vezes tenho um bocadinho de andar à batatada, sou-te sincera. Porque nós somos sempre tão bonzinhos. Ok, nós temos que ser racionais e, acima de tudo, sermos educados, mas também há de chegar uma altura que chega de espezinharem. E quando chegar à altura, acho que todos vamos entender e então aí teremos de ter uma postura um bocadinho mais agressiva. Poderá vir a ser necessário, sou um pouco sincera. Porque a realidade é que vão espezinhando, vão espezinhando, vão espezinhando. Muitas das corridas as pessoas não têm noção, nós não podemos fazer nada, temos que ser aquelas criaturas muito educadas, e podem estar a chamar tudo e mais alguma coisa. Essa é a realidade. Eu estou-me agora a recordar, uma vez torei na Praça de Torres de Póvoa de Varzim, que infelizmente poderei já não torear lá mais, não é? E diziam de uma varanda: Sónia Matias. Ah, Sónia Matias vai para a prancha saltar. Ai, deixa o bichinho. Não. Sónia Matias, deixa o bichinho picar, vai para a prancha saltar. Eu disse: olha, são meus fãs, porque na altura tinha estado no programa do Splash. Eu assim, viram-me a saltar na prancha. Mas isto é uma brincadeira. A realidade é que por vezes são extremamente agressivos, João. E não, como se costuma dizer, não há cu que aguente, não é? Chamam-nos tudo e mais alguma coisa, e uma pessoa continuar sempre educadinha, direitinha, pedir licença, não dá vontade de também explodirmos, e poderá um dia haver necessidade de que assim seja, ou oxalá que não, mas se calhar já esteve mais longe de sermos um bocadinho mais agressivos. Nas últimas entrevistas que temos ouvido, tem-se falado muito em mudanças, melhoramentos, que a festa tem que se adaptar à realidade atual, digamos, não só em relação ao Covid, mas também a todos estes movimentos, temos que nos defender. Tens em mente algumas ideias que poderiam ser benéficas, algumas alterações que poderíamos fazer à festa para isto melhorar a qualidade e cada vez termos mais aficionados? Acima de tudo, o que podíamos melhorar e que temos vindo a estragar é a nossa união. Porque a verdade é essa, João. Nós fragilizamos-nos interiormente. A nível taurino, nós acabamos por. Andamos todos a dizer uns mal dos outros. Primeiro estão todos no restaurante aos beijinhos e a beijinhos e pararé, ou cafés. E a seguir estão todos a dizer mal uns dos outros. Não há união. E mesmo na altura da pandemia, houve várias situações que, a meu ver, fragilizaram a festa, a nível interno. Porque começou-se a ter grupinhos dos número um ou número dois. Eu não percebi bem qual era o tipo de grupo, cada cavaleiros, ou assim por assim dizer, estavam a elaborar, e esqueceram-se que a união faz a força. E não vão ser grupos pequenos de toureiros que se acham que são melhores ou que são piores dos outros. Vão dar continuidade à festa. Quem dá continuidade à festa é a união, e são os apaixonados. Os apaixonados pela festa. Os que todos os dias estão cá para dar a cara, todos os dias estão cá para suar, chorar, sorrir, mas dar continuidade à festa. Isso é que é o importante. Não é nos esvaziarmos, o grupinho dos melhores, o grupinho dos piores, e cada qual ao seu canto, mas estarmos todos unidos. Este é um dos meus conselhos. Se realmente nos separarmos todos, vamos andar todos às batatadas, toda a gente se vai odiar, e a festa vai fragilizar. E fragilizando interiormente, fragiliza tudo e acaba por cair por si só, João. E aí é o ponto fundamental, e o ponto que eu acho que todos devíamos de agarrar era a união. Tal e qual. Temos que pensar que somos um barco e estamos todos aí para o mesmo sítio, estamos todos dentro do mesmo barco. Sem dúvida. Sónia, agora vou-te passar aqui umas rapidinhas daquelas mais simpáticas, de resposta rápida. Clube de futebol. Benfica. Jogador preferido. Cristiano Ronaldo. Melhor filme que viste. O Evitantes, Marley e eu, por exemplo, que é um cãozinho, adoro só um cãozinho. O melhor cavalo que tiveste. Bombita. Bombito. A tua ganaderia de eleição e a ganaderia, vá, mais endiabrada. A minha ganaderia de eleição, eu tenho várias ganaderias de eleição. Deixa-me aqui, por exemplo, vou dizer a pior. Acho que já não existe, Vaz Monteiro. Fazem suar. Já não existe, para não Vaz Monteiro. Está um reduto mínimo. Mínimo. Já não vão lidar. Tão grande que o António disse-me assim, o António Telles disse-me: Soninha, apunta e vai! Imagina onde vamos os dois em Salvaterra de Magos.
Essa, sem dúvida, é das mandarias que eu recordo passei muito mal e que não conseguia solucionar o problema de maneira alguma. Agora, de ganadarias boas, tem, sei lá, atores duros como o Teixeira, por exemplo, o Silva, que são todos que são uma caixinha de surpresas, não é? Às vezes as coisas correm bem, outras vezes mal. Esse é o tipo de ganadaria que eu idealizo, todos que invistam e todos que, por sua vez, são todos bravos. Olé. Melhor cavaleiro que viste? João Moura. O teu maior rival de sempre? Eu mesma. Eu sou a minha rival. A praça mais carismática e a praça mais endiabrada? Mais carismática, Nazaré, sem dúvida. A mais endiabrada. Talvez. Endiabrada em que sentido? Como assim? De facto, passares mais apertos e Ah, por exemplo, dires a medo. a tomar. Tomar é chato porque não sei se sabes, temos que descer com os cavalos assim por uma curvinha e aquilo é sempre um filme tremendo. Eu estou-me sempre a imaginar, e sou pequenina, eu vou sair dali, esqueci, vou bater com a cabeça lá em cima, além de ser pequenina, sou fechada. Então acho que é a Praça de Tomar que para mim é a pior por causa desse circuito interno que é bastante difícil. Melhor grupo de forcados. Isso é muita má onda, não é? É assim. Não, então. Há tantos grupos forcados, é assim, como é que eu ia dizer? Eu gosto de Lisboa, porque é a minha terra, mas também gosto muito de Alcochete. Gosto de Alcochete, que acaba por ser uma terra que também me acarinhou. Como gosto também de. Olha, gosto muitos. Eu faria um grupo perfeito, juntasse assim um de cada grupo, fazia um grupo perfeito. Mas acima de Uma seleção. tudo, uma grande admiração e um grande respeito por todos os deputados, João. Mas falo nesses grupos, porque acaba por ser onde eu tenho uma ligação, onde nasci, onde vivi, e acabas por ter mais afinidade com determinados membros, por isso mesmo. Então, e agora o melhor forcado que tu viste? É assim, o meu primo, o Vinagre, o Zé Miguel. Eu apostava uma mão em que eu me ias dizer o teu primo. Porque Epá, e sim, também foi dos melhores que eu vi na vida. Portanto, aí estamos de acordo. ser um grande forcado. As pessoas podem pensar, ah, é por ser primo. Não, grande forcado, sem dúvida de tirar o chapéu. E para mim, o número um. Passou por tudo o que passou, é um tigre. E para além de ser um grande equitador também. Okay, sem dúvida. Melhor matador. Melhor matador, El Ruli. Ouviste? Ruli. Não. El Ruli. Ruli, bem, bem. O teu maior triunfo e o maior petardo, já falámos sobre isso. Quer dizer, falaste da corrida que mais te marcou, mas qual foi o teu maior triunfo? O meu maior triunfo, por exemplo, olha, recordo-me em Alcochete, muito próximo da minha, tive lá uma grande atuação com o Bombita ainda, isto 99, para aí 99, aí eu sou mesmo catética já. Sério, já dou na RTP Memória, então dá para perceber o quanto estou antiga. A sério. E então acho que. Que é por aí. E o teu maior petardo, sem incidentes, mas de má atuação mesmo, que tu te recordes que tenha corrido mesmo mal. Há tantos, de vez em quando, para com cada saineta, não queiras imaginar. Eu sou um bocadinho de extremos. Mas recordo, por exemplo, o mais recente em Lisboa, tive mal, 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 mal. Tão mal a última vez que estive em Lisboa. Para tristeza minha, depois houve outras circunstâncias, mas eu não estive bem como toureira, não percebi o touro, e então, como foi talvez. A corrida que tive há menos tempo foi o maior petardo que eu preguei. É a que eu me recordo mais assim vivamente. Vamos voltar depressa para remediar isso. Sem dúvida. Superstições. Ui, tantas, tantas. Aquelas todas que os toureiros têm, dos amarelos, as coisas em cima da cama, e além dessas, ainda introduzi algumas por minha autoria. Por exemplo. Agora não tanto, mas antigamente não vestia em quartos número par, por exemplo. Imagina, era um stress chegares a uma Figueira da Foz, não me tivesse antecipado a avisar que não queria um quarto par, o filme dos quartos estarem cheios, não é? E só haver uns pares disponíveis, estás a ver o caos que eu fazia naquele hotel, a tentar, mas não dá para trocar assim, sabe? E acho que essa foi a superstição que mais me condicionou, até percebi que era melhor mudá-la rapidamente, senão acabaria muitas das vezes. Ter quarto disponível para me vestir.
e de resto as outras superstições, todas as torres, entrar com o pé direito, tenho as minhas rezas muito próprias, por assim dizer, carinhos que dou aos cavalos antes de entrar também numa de criar a ligação e de, olha, de carinho, acima de tudo, de carinho, de conforto, de companheirismo. Olha, aqui estão a falar. Telefonema antes de torear. Ah! Tens algum? Tenho, sim, senhora. Ligo sempre para uma senhora, que é a Dona Lourdes, que me acende sempre uma velinha para proteger todos os clientes da corrida. Quando posso, passo lá, não só sozinha, mas também com a equipa, e temos por norma pedir à Dona Lourdes: vai haver uma determinada corrida, Dona Lourdes, ilumine-te todos os intervenientes do espetáculo para que todos possamos regressar a casa com um grande triunfo, mas acima de tudo, ninguém se magoou. E então faço esse dito telefonema. O amarelo também já disseram aqui que tens. Também tenho amarelo. Não gosto nada. Tenho uma coisa amarela. Tenho, única e exclusivamente, que guardo com muito carinho, uma amiga minha ofereceu-me, trouxe-me do Brasil, uma vez uma t-shirt do Ronaldinho Gaúcho, da seleção, e guardo com muito carinho porque eu era fã. Então tenho essa camisola amarela guardada. E agora vou-te pedir para montares o teu cartel de sonho. Praça, toureiros, forcados e toiros. Praça, Toureiros, Forcados e Toiros. Então, pera lá aí. Vamos lá aqui ver. Então, olha, vamos para Nazaré, que eu gosto imenso. É uma praça pequenina, não é das mais fáceis para torear, mas é com uma luz única. Vamos montar. É a minha preferida também. Bem, é fantástica, não é? Toda curiosa de lá voltar. Vamos montar então uma corrida engraçada. Vamos montar uma corrida de seis toureiros, para ser assim mais animado. As pessoas já gostam de movimento, de cavalos. E vamos, então, vamos começar pelo João Moura, o António Teles. Depois, João Moura, António Teles. Quero também convidar uma pessoa que é muito aficionada, e não estou a pôr por ordem, que não é um toureiro muito como torear, mas que é tão aficionado que dói, que é o Vítor Gonçalves. Não é um toureiro que está muito visto, mas, João, eu nunca vi. Aquele senhor transpira tauromaquia. Então, por esse mesmo motivo e pela amizade que lhe tenho, porque é uma pessoa tão aficionada, também queria que estivesse presente no cartão. Comigo somos quatro, claro. Então, faltam-me dois. Iria dar uma oportunidade a uma das miúdas a que tirasse a alternativa, fosse a Mara, fosse a Soraya Costa, iria-lhe dar a oportunidade de poder estar nessa corrida. E também iria escolher um dos cavaleiros mais jovens, como, por exemplo, o filho do António Teles, o filho do Rochinol. Um desses miúdos para haver ali juventude na corrida. Depois, toiros, é? Toiros. É pá, vou ser boazinha ou mazinha? Calhar um bocadinho boazinha, não é? Para não se falar um aperto de trânsito, pequeno. Estou a ver o tamanho da praça. Olha, podíamos levar, por exemplo, deixa-me ver. Não, os Prudêncio não, vem lá um grande aperto. Não, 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 não. Esses não. Nem pensou. Vem um aperto, não quero terminar. Ainda lá estou hoje para meter os ferros. Por exemplo, uns Passanha, sei lá, uma ganadaria assim que também seja dura para os forcados e coisa e tal. Por exemplo, uns Passanha. Não, não é por norma, não tem por norma ir lá a Nazaré, pelo que me recordo. Não me recordo muito Passanha. Já devem ter ido, mas não é daquelas ganaderias tradicionais da Nazaré. E tenho que dizer Forcados também? Tens, tens. Então, olha, vão os Lisboa, que é a minha terra onde nasci, e vão os Barretos e os Amadores de Alcochete. São três grupos, que é para encher a praça. O pior é que depois na trincheira, mas há sempre um bocadinho para mais um. Ah, também se saltar a malta depois aperta-se. Sónia, olha, eu acabei aqui com isto e ia convidar aqui as pessoas do público se quiserem deixar alguma pergunta para eu fazer à Sónia. Ok. Entretanto, vou-te pedir para me falares um bocadinho das perspectivas que tens agora para a futura temporada. Pá, o Rafael já te falou em alguns contratos, algumas hipóteses de corrida. É assim, olha, ainda não. O que possas desvendar, o que possas. É assim, não há assim ainda nada 100%. Não posso dizer, olha, agora é dia 1, dia 2, dia 3. Não, não tenho uma data ainda específica. Sinto que as coisas agora é que estão a começar a movimentar-se, as coisas estão um pouco mais tardias, que é normal, mediante também toda a situação. Acho que os empresários estão a ver o que é que vão realmente fazer ou não fazer.
mas há duas ou três praças que gostava muito de voltar, e é esse o meu objetivo este ano, acima de tudo, torear, ter o privilégio de poder torear onde eu gostava de torear. Sabes, não andar em correrias, como falaste bem, tive o privilégio de ter temporadas de 50 corridas, que não é fácil os toureiros conseguirem ter temporadas e várias de 50 corridas ou quase 50 corridas, mas acima de tudo quero fazer uma temporada muito tranquila, para me divertir, ir onde me sinto bem, e é esse o meu objetivo. Não muitas corridas, porque também não é possível, mas mesmo que fosse possível, também não iria fazer este ano. Vou fazer uma época com menos corridas e estou a aguardar que me contratem para essas praças que tanto desejava ir, como a Nazaré, que já falámos, Figueiras da Foz. Gosto bastante dessas praças, pelo menos essas duas gostava que me contratassem, e entre outras. Sei que, infelizmente, o ano passado deram-se 40 e qualquer coisa corridas, não foi, João? 40 e temos que ter mãozinho repartir por todos, por isso não irá tocar a todos. Mas acima de tudo que sejam corridas onde eu me possa divertir e que esteja ao público que me goste de ver e que já tem-me perguntado, então quando é que vais à Nazaré? Então quando é que vais à Figueira da Foz? E é assim que eu quero alinhar a minha época, João. Uma época firme, porque estou madura como toureira, mas acima de tudo nada de muitas corridas, mas acima de tudo as corridas, ir às praças onde eu gostava de ir. Era esses meus. Temos aqui já um dos nossos ouvintes que põe havendo a hipótese de vir a Vila Franca, gostava de ir. É uma praça que te assusta, que te dá vontade. Não gosto, gosto de Vila Franca, gosto bastante de Vila Franca. É uma praça bastante específica. É giro que eu digo, já lá tive uma grande ovação que mandei um grande atralho. Eu digo assim, é uma praça dura, mas acima de tudo são bastante entendidos no touro e gostava de ir a Vila Franca, como eu. É uma praça que dá valor a quem tem valor, isso não há dúvida nenhuma. Sem dúvida. Olha, tenho aqui mais espera. O David Paiva, que é um aspirante a cavaleiro da zona de Montemor-o-Velho, pergunta qual era o cavaleiro ou cavaleira com quem gostavas de fazer um mano-a-mano. Fazer um mano-a-mano. Oh, então teríamos. Não, não fizemos. Com a Ana Batista, sem dúvida, se tivesse que escolher um cavaleiro ou uma cavaleira, teria mais sentido. Mas não posso dizer que seja das coisas que tenho. Ah, e quero fazer um mano-a-mano. Acho que já fiz outro feito histórico que é muito mais difícil e que consegui superar, e pelo que o público diz, superei da melhor maneira, foi torear seis touros. Então, mais do que isso, não há muito mais, não é? A nível de dizeres, olha, vou torear 3-3, já torei seis sozinha, mas se optasse por torear um mano-a-mano, teria sentido torear com a Ana Batista, porque é a cavaleira da alternativa mais antiga e é com quem tu disseste bem. Vi esta picardia e óbvio que irá continuar a haver, porque isso também é que torna a festa interessante. Se uma pessoa for sempre de amigo, sozinha, não haja picardia, as coisas não têm preço. E então faria o manamano com a Ana Batista, loira, morena, Olha, loira, manamano. temos aqui também a Soraya Costa, que manda um grande beijinho e diz que tem uma grande admiração e carinho por ti. Já falámos aqui dela. Um beijinho para a Soraya e desejo toda a sorte do mundo. E esperemos que consiga ter uma alternativa em grande. Cor de casaca favorita? Azul, azul, Azul. azul. E agora, olha, não vejo aqui mais nada especial, mas vou-te fazer uma pergunta. Já estão no ativo muitos filhos de cavaleiros que atuaram contigo. Há algum desses novos valores que tu tivesses vontade de bater em praça com ele? É assim, eu já torei com alguns dos filhos dos toureiros, já tive esse privilégio de torear. Não há assim nenhum específico que eu gostasse. Acima de tudo, espero que os filhos dos toureiros tenham força para continuar e dar continuidade à festa. Isso sim, é o que eu desejo, é que deem continuidade à festa. Mas como te digo, já tive o privilégio de torear, se não com todos os filhos dos toureiros, quase todos. E não vou estar a dizer este ou aquele, porque tenho um carinho grande por todos os miúdos que aí andam, por assim dizer, mas não há nenhum assim que eu possa dizer, ah, quero este ou quero aquele. Não. Não há assim nenhum que gostasses mesmo para que tivesse um género de toureio que fosse ao encontro do teu? Não é, não, não, por acaso é giro. Olha, eu recordo-me
eu acho que foi o João e o Miguel Moura, quando se estrearam a primeira vez, estrearam comigo, em miúdos, em amadores. Aí, a falar dos miúdos, que agora já são os homens e grandes toureiros, sem dúvida. Agora não posso dizer que há um especificamente que eu queria mais do que outro, porque a realidade é que gosto de todos e já tive o privilégio de torear com quase todos eles. Muito bem, olha, eu já fiz as minhas perguntas todas, vou-te deixar agora a hipótese de despedir dos nossos ouvintes, deixa uma mensagem de esperança e para tirem ver esta temporada, porque eu acho que precisamos disso, nos motivar todos a continuarem todos estes entraves que querem pôr de horários e tudo. Eu penso que os aficionados vão ter que estar mais unidos do que nunca, só vê corridas matinais, temos que nos levantar cedo e ir às matinais e almoçar a seguir. Se forem corridas de fim de tarde, temos que nos esforçar para sair mais cedo e para ir às corridas. O importante é a festa não parar. Portanto, deixo já aqui o apelo a toda a gente este ano. Se doer, temos que nos juntar todos e temos que alterar os nossos modos de vida. Temos que lutar pela festa. Passo-te a palavra, Sónia, para despedir. João, acima de tudo, como eu frisei, a união faz forte. Então peço a todos os aficionados que estejamos unidos, que se vá em massa aos touros, mediante a votação, como é óbvio, não podemos ir em massa, mas mediante as oportunidades que nos forem dadas, estejamos unidos e que se vá aos touros, para se gritar bem alto, olé. Muito bem, olha, Sónia, foi um privilégio, gostei muito, epá, a tua boa disposição é contagiante. Obrigada. Para toda a gente a ouvir. Epá, desejo-te as maiores felicidades para a tua filha, antes de mais. E que a tua carreira continue a ser o sucesso que tem sido, continues a inspirar jovens cavaleiras e cavaleiros também, porque tu és uma referência para todos. E pronto, olha, estou desejoso que voltes depressa, porque és daquelas toureiras dos touros duros, que dão gosto ao público. Portanto, olha, estamos cá para torcer por ti e muita sorte, corra bem esta temporada. Obrigada, João. Tudo bom. Um grande beijinho para todos. Obrigada. Bem, despeço-me dos nossos ouvintes, dizendo que amanhã o Francisco Mira e o Miguel Ortega Cláudio vão fazer também um direto, entrevistar várias personalidades da nossa festa e personagens, se calhar, também. Portanto, deixo um grande abraço a todos. Amanhã começa o desconfinamento. Vamos ter calma, vamos fazer as coisas conscientemente, principalmente no que aos touros diz respeito, para que a festa não saia prejudicada. E uma boa noite a todos, tudo corra bem e, como a Sónia disse, mais unidos que nunca. Vamos fazer pela festa. Obrigado, um resto boa noite a todos.